Alô, ouvintes, Band News FM, mais um Denilson neles para falar da terceira rodada do Campeonato Brasileiro. Tivemos mais um confronto na noite de segunda-feira, Avaí e Goiás. Avaí, mesmo com um jogador a menos, conseguiu vencer o jogo por 3-2 lá na Ressacada. Um jogo importante para o Avaí, até porque, na minha opinião, são duas equipes que vão lutar embaixo da tabela, na parte de baixo da tabela, duas equipes que o primeiro objetivo justamente é a permanência. Então você vencer em casa, ter 3 pontos em casa, diante de um adversário direto nessa luta contra rebaixamento, na parte de baixo da tabela, sempre é muito importante. Da mesma forma tem que acontecer com o Goiás quando jogar em casa, tentar vencer os times que vão lutar na parte de baixo da tabela e que tenham aí o mesmo objetivo de permanência no Campeonato Brasileiro. O presidente do Corinthians, Duílio, deu uma entrevista, deu uma coletiva explicando alguns dos motivos de alguns dos principais jogadores não terem atuado como titular no Clássico Paulista, onde o Palmeiras foi muito superior, um 3-0, mas com muito volume de jogo. O resultado poderia até ser maior, mas parou num 3-0. Um futebol brilhante do Palmeiras e um futebol muito pobre da equipe do Corinthians. E ele falou sobre o protesto de silêncio. O Corinthians ficou 3 dias sem dar entrevista, sem postar nada nas redes sociais do time, em forma de protesto com tantas ameaças que vem acontecendo nas redes sociais, com jogadores, com profissionais do esporte. Já aconteceu também com jogador no futebol inglês, aconteceu aqui no futebol brasileiro, inclusive com o Willian, inclusive com o Cássio, jogadores que pertencem ao Corinthians, e o Duílio veio a público tentando esclarecer e levantar uma bandeira contra a violência. Na minha opinião, uma atitude muito coerente, muito louvável por parte do presidente de um dos maiores clubes do futebol brasileiro. Ouvintes Band News FM, esse foi mais um Denilson neles. Uma ótima semana. Valeu, um abraço.